Se eu desse o filho da minha mãe, nome do pai dele também. Quando a vida tava bem, sem saudades de ninguém. Agora maturo, me sinto de frente, bom futuro pela frente. Vida tava sorridente, então eu sigo frequentemente. 10 anos, isso não tava nos teus planos. Deixar a mama e os teus manos, oportunidades nós aproveitamos. Da família afastamos, dor no peito carregamos. Mas dor ou saudades são ambos, mas mesmo assim não ambalamos. Acredita em ti, moniga, assumi todo esse barulho. De baixo pra cima cheio de orgulho. Dessa brown skin pele com muito brilho. Nunca pausaram com niga, bem limpo. Yeah.